Com o pincel da Condor 422000, da ponta bem fininha, vamos estar fazendo uma gota, tá? Lembrando que esse pincel eu comprei com a Flávia Artesã. Se você tá precisando de pincel, é quem eu indico para você estar adquirindo. E esse pincel é essencial para você fazer uma linda gota.